Fala, galerinha do YouTube. Eu sou MV, estamos aqui fazendo mais um vídeo, dessa vez do Henrique Mendonça, com a música Óbito Fallen Hope. Acho que é assim que fala, Fallen, Fallen Hope. Ah, eu devo estar falando tudo errado, devo estar falando tudo errado. Ainda o cara tem a dicção ruim, tem que ler os nomes dele, fica difícil, fica complicado. Então é isso, vamos pro vídeo. Se curtiu o vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal e vamos lá. Ah, eu gosto muito do Obito. Obito? Acho que é Obito que fala, eu tô falando Obito. Obito. Eu gosto muito do Obito. A história dele é muito boa. A história dele é muito boa. Então vamos nessa. Henrique Mendonça. Since I was boy, I tried to avoid the ways wouldn't make me better. Inside a war, a lonely world without some empathy, only worse men leave your friends behind. I will never let one night love die. Hear the cries of my soul, 'cause I'm the hope of the seafood's soul, everlasting fullness in the earth. The nightmare death I live inside my chest will burn Nossa, muito foda. Parece que ele colocou a alma. Parece não. Mano, dá pra sentir que ele colocou a alma nessa música. Mano, começo da música. Começo. Começo da música tá nesse nível. Mano, não sei. Dá pra sentir a emoção. Não sei explicar, dá pra sentir a emoção na música. Muito foda, muito foda. Olho que tanto treinei pra um dia superar. Será o seu presente que faltava? Eu te ensinei na prática o que é um homem. Kakashi, eu confio a ti a vida de rim. Será que esse é meu fim? É como adormecer, sinto escurecer. Mas se eu partir agora, quem será que vai te proteger do mundo? Nossa. Essa voz, cara. Essa voz. Desse mundo. Abrindo os olhos, percebo quem minha frente está. Diga seu nome, ele responde Madara. Não quero saber dos seus ideais de vida. Esse mundo novo você quer criar. Primeiro ajude esse mundo a mudar. O Zetsu, o método é estudar. O corpo que eu perdi talvez possa voltar. Treinamento constante vai me ajudar. Segui uma força totalmente nova. Acho que estou pronto para voltar. Eu excedo os limites da minha força. Até que eu sou Zetsu a me alertar. E está em perigo, eu tenho que salvar. Desespero é o que eu sinto, pois nesse momento eu me vejo tão fraco. Ele então se une a mim e eu posso sentir essa força que foi aqui dentro dos meus braços. Vejo flashes na minha mente, como se algo me avisasse. Tá muito passando a emoção, cara. O Henrique. Cara. Como que o Henrique consegue fazer uma música dessa, cara? Eu fico impressionado. Sério, eu fico muito impressionado. Como se eu pudesse ver com o meu subconsciente. Vi Kakashi, mata rim na minha frente. Me arrepiei todo. Me arrepiei todo.
Nossa, tô impressionado. Todo esse mundo sujo Não dá. eu pude ver. O ódio faz deixar pra trás tudo que antes eu não pude Muita esquecer. dedicação. Um buraco que meu peito se forma e agora eu me sinto tão distante. Não sinto um coração bater em mim, esse sangue chover. Pra ter um mundo perfeito, as mentiras vão acabar. Se eu dou os primeiros passos, podem me chamar de um dia Ramadara. O vermelho enconar, vem agora me enfrentar. Fecha os olhos, Sharingan, que eu me libertar. Vou sentir agora a fúria de um dia. Você faz ideia do quanto eu esperei por esse momento, sim, sei. Sua velocidade não é válida para o poder que usarei contra você. Tente me atacar, lança sua kunai, creio que não será possível. Tipo um fantasma em outro plano, eu sou intangível. Melhor. Nagato Aquela luta foi muito boa. ponto onde está o corpo, é melhor me dizer Konami. Quebra as regras, volto no tempo usando meu Sharingan. E pra salvar o mundo não existe outro, pois agora eu posso renegar. Furando enganos, eu enganei a todos, seus da manipulação. Se sou Koyubi, mundo dos sonhos, onde todos deverão prazer. Ah, como que O foda. futuro de tudo é o meu maior presente. E eu proclamo, chamo pra esse mundo uma guerra então. Nascimento da Chubi, essa é minha traição. Eu amei muito o visual dele, desse jeitinho. Porque lutar por 10 caudas. eles, Naruto, agora eu sei. Me desculpa, eu falhei. Tem que apreciar essa música. Mesmo que você passar me aceitar, eu sei que não mereço o seu Me arrepiei perdão. tudo, cara. Todo arrepiado. Kakashi. Nossa. Meu caminho se encerra aqui. Junto de Rin eu poderei partir pra sempre. Tô emocionado, cara. Tô emocionado. Tô emocionado. Nossa. Hum, Tô emocionado demais, cara. Esse finalzinho aí. Nossa, quando ele morre lá, aí você encontra carrinho. Aí você empresta o Sharingan pro Kakashi. Mano, o Henrique consegue muito passar a emoção dos personagens. Mas, não sei, ele coloca alma na música. Eu falo, esse cara é diferenciado. Ele coloca alma na música. Tu sente a dor do personagem, a alegria do personagem. Tu sente o que o personagem tá sentindo. Cara, isso me impressiona demais. Isso me impressiona demais. Essa música tá perfeita. Essa música tá perfeita. A voz do Henrique é muito satisfatória de ouvir. Como eu falo, ele nasceu pra cantar. Ele nasceu pra cantar, não tem como. Ele nasceu pra cantar. Eu gostei muito dessa música. Da bateria, da guitarra, do beat, de tudo, da edição. Essa música é a obra de arte. Isso aqui é a música. Isso aqui é a música. Isso aqui deveria ter muito mais reconhecimento. Pena que não tem. Nossa, cara, é impressionante. É impressionante. O Henrique consegue me impressionar com a música dele. Cara, é outro nível. Só tem coisa boa pra falar. Só tem coisa boa. Então, então é isso. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal se gostou do vídeo. Se inscreva no canal também. E é isso. Valeu.